Respeitável público, com vocês, os inimigos da população brasileira. Eles não são representantes do povo. Eles não querem garantir à população seus direitos essenciais. Guardaram os nomes desses artistas do Congresso Nacional? Eles não voltam em 2023. A luta continua no plenário da Câmara Federal. Pressione os deputados contra a reforma administrativa. Se ela passar, tudo vai piorar.